quem é quem. Ó, isso aqui é na Globo. Vamos ver. Era muito boa essa novela. Eu acho que a Nazinha nem assistia essas novelas, pra ser bem sincero. Né? 10 segundos. NA Vídeo. Pois é, NA Vídeo. NA Vídeo. NA Vídeo. Ó, esse é bom! Ali, ó, o chroma key. Aqui dentro. Aqui o carrinho, ó. Você viu, né? O que tá escrito ali? O quê? Você pode cair e morrer ali, ó. Sério? Tá escrito ali, ó. Nossa! Nossa! Aqui, ó. Você pode cair e morrer. É situação, cara. Olha lá, aí. Casa Thomas! Olha esses detalhes, Thomas! Gente. Thomas o quê? Olha Thomas aí. Música! Olha lá! Uhum. Eita! Olha aí! Olha o cocô! De mentira! Olha lá. E a gente vai embora da cidade. Cara, aquele cocô, eu meti a mão naquele cocô. Se é de mentira, eu espero que tenha sido de mentira, né? Porque eu meti a mão naquele cocô lá. Eles olha falaram que era de mentira. Loucura, ó. Gente, essa aqui. Parece um Resident Evil aqui. Não parece um Resident Evil 7 aqui, ó, essa parte aqui, né? Não parece? Aí tipo bate umas portas do nada. Uma cara de... Cara, aqui parece um Resident Evil aqui, ó. Ó, essa parte aqui. Ó, essa casa e tal, não parece? Não parece? Ó. É que eu não filmei direito, né? Não parece um Resident Evil 7 aqui, ó? Essa parece, parte aqui, nossa, né? Não parece? Cara. Ó. Aí tipo bate umas portas do nada. Uma cara de Resident Evil 7 aqui, né? Olha lá. Uma vila assim, abandonada. Nossa, um dia. Não parece? Parece, cara. Eu tava com medo da hora que eu cheguei, batendo umas portas lá. Olha lá. Olha lá, ó. Olha, batendo a porta. Estranho. Sei lá. Olha esse lugar aqui, ali dentro. Isso aqui é. Ah, oi. Aqui é um. É. De, né, teoricamente. Ah, né, meteram os escravos. É. Aí é um chroma key que ela consegue colocar uma imagem pra, tipo, parecer realmente o mar que eles estão chegando. Tipo, no um. Então, mas é aí que eu não entendi. É isso aqui, tipo. Chroma key é verde. Isso aqui eles fizeram uma lona azul pra fingir que é o mar, né? Porque o chroma aqui normalmente é verde, né? Aí que ficou meio estranho, né? Eu acho que isso aqui não é chroma aqui, não. Isso aqui é o azul do mar. Mas mesmo assim é top, né? Deixa eu ver aqui. Pode ser azul? Não, mas ali o azul era do mar. Ali o azul era do mar. Pode ser azul mesmo. Pode ser azul. Tarde. Mas ali Lima o azul era também. Do mar, mas pode ser mesmo. Olha que da hora isso aqui.
É a cidade. Liminha. Jogar o Wreckfest com os Pantetãs. Palhaçadinha. Faz uma palhaçadinha. Faz uma palhaçadinha. Cenográfica. Qual é o nome da novela? O Tempo do Imperador. O Tempo do Imperador. Novela das seis, já tava lá. Deixa eu ver. Cara, é, ela... eles disseram que tá feio de propósito. E é tudo... E é tudo mentira. Mentira, é. Eu também, eu sou feio de propósito. Ó. Tira uma foto minha aqui, né? Você quer tirar em alguma aqui vai ficar porta? Bom, ó. Tá vendo? Com tudo de... atrás? É. Tá. Vai lá. Né? E aí, ó.